Podemos começar? Tá bom. Bom, muito obrigado pela presença de todos. Uma alegria estar aqui com todos para essa primeira coletiva aqui. Espero que seja a primeira de muitas. E além das conversas individuais com todos vocês que eu gostaria de passar a ter, que já tive em alguns casos brevemente, que gostaria de desenvolver, evidentemente. Bom, nossa ideia seria falar basicamente de Venezuela. Eu queria começar mencionando o seguinte. Nós, há um mês e dois dias atrás, né, até o dia 31 de dezembro, acho que ninguém imaginaria que estivéssemos hoje na situação em que estamos em relação à Venezuela, com uma perspectiva concreta de redemocratização da Venezuela e fim da ditadura Maduro. Há um mês e pouco atrás, situação na Venezuela, pelo que nos escrevem os próprios amigos venezuelanos, por exemplo, o presidente do Tribunal Supremo de Justiça da Venezuela, legítimo, o Miguel Ángel Martín, ele caracterizava a situação na Venezuela como uma situação de tristeza, desespero e raiva. Ele diz que os venezuelanos se resumiam a essas três atitudes até muito recentemente atrás. Sem nenhuma luz no horizonte, conformismo, essa era a atitude que prevalecia, acho que nas chancelarias dos países vizinhos, era a atitude que prevalecia, imagino, entre os analistas, entre os órgãos de imprensa, de que a situação na Venezuela era, por muitos, reconhecida como completamente lamentável e inaceitável, mas não havia perspectiva de mudança. Bem, hoje nós temos realmente, então, a perspectiva concreta de ver a Venezuela livre de uma terrível tirania esquerdista. O que mudou nesses 32 dias? Mudou o Brasil, fundamentalmente. A mudança no cenário foi o Brasil, foi a assunção do governo Bolsonaro, com a atitude de contribuir, dentro das nossas possibilidades, de maneira mais decisiva e incisiva possível, pela democracia e pela liberdade na Venezuela. No dia 4 de janeiro, nós participamos de uma reunião do Grupo de Lima, em Lima, no Peru, onde o Brasil levou a proposta de, na declaração do Grupo de Lima, exigir que Nicolás Maduro, no dia 10 de janeiro, quando começaria um novo mandato presidencial dele obtido de maneira fraudulenta, em eleições completamente fraudadas, completamente espúrias, exigir que ele não assumisse o poder nesse novo mandato. Isso foi considerado, não por nós, mas por todos os atores envolvidos, como uma grande mudança no cenário, que começou a trazer novos fatos e novas perspectivas, novas esperanças até mesmo de mudança na Venezuela. Pouco depois, nós organizamos aqui em Brasília uma reunião com as principais lideranças das forças democráticas da Venezuela, o presidente e vários magistrados do Tribunal Supremo de Justiça legítimo da Venezuela e representantes da OEA, além da presença de representantes de outros países do Grupo de Lima, basicamente para criar um espaço de articulação entre essas lideranças políticas venezuelanas. E foi a primeira vez que eles tiveram esse espaço, depois de muito tempo, e daqui se gerou, com o nosso incentivo, mas basicamente por um processo dos próprios venezuelanos, um consenso muito firme no sentido de que era necessário apoiar e estimular o então presidente da Assembleia Nacional venezuelana, Juan Guaidó, que assumisse efetivamente a presidência interina do país, em conformidade com o que já havia anunciado que faria. O Brasil já tinha também emitido notas saudando a disponibilidade de Guaidó de assumir, mas ele ainda não havia assumido efetivamente. E as forças democráticas, então, nesse dia que nós nos reunimos aqui, consolidaram, digamos, essa posição.
E, bom, aí, pouco depois houve a convocação de grandes manifestações populares para o dia 23 de janeiro, e nesse dia 23 de janeiro, o presidente da Assembleia Nacional, Guaidó, se declarou efetivamente presidente encarregado, né, que é o termo usado na Constituição venezuelana, de acordo com os ditames que tinham sido exarados pelo Tribunal Supremo de Justiça. E isso abriu, então, finalmente, esse novo panorama em que nós nos encontramos, onde Maduro é um presidente já reconhecido como ilegítimo, não é mais presidente da Venezuela, e onde há um presidente legítimo, de acordo com a Constituição, presidente interino ou encarregado, como se chame, né, que pela Constituição está a cargo do país e a cargo do processo de transição, que culminará numa eleição evidentemente democrática sob supervisão internacional. E essa nova situação foi reconhecida já por inúmeros países. O Brasil foi um dos primeiros a reconhecer a nova situação e oferecemos o nosso apoio. Enfim, a situação ainda não está definida inteiramente a favor da democracia. É preciso continuar trabalhando intensamente por parte da comunidade internacional e, evidentemente, sobretudo, os próprios venezuelanos, para consolidar essa esperança de democracia nascente na Venezuela. Mas eu acho fundamental mencionar que temos um panorama onde nós estamos conseguindo mudar a realidade em um país vizinho, um país importante, um país traumatizado por décadas de tirania, de ditadura, de fome, de miséria, conseguindo ajudar a mudar essa realidade por meio da ação diplomática, né? Contrariamente ao que se imaginava. Eu trabalhei durante 2 anos com temas de Venezuela, a partir da minha experiência, né, no departamento que cuida da OEA, aqui no Itamaraty, e muitas vezes ouvi que era impossível qualquer mudança na Venezuela, a partir simplesmente da diplomacia. Muitas vezes ouvi que o único a fazer era continuar com vagos apelos ao diálogo que nunca eram cumpridos ou que serviam de subterfúgio para a manutenção da ditadura no poder. Ouvi muito isso e acho que muita gente acreditava que não era possível fazer nada, e tenho certeza que nós estamos provando que sim, é possível fazer muita coisa, e ainda precisamos, evidentemente, fazer muita coisa para realmente ajudar nosso povo irmão da Venezuela a recuperar a democracia. Portanto, isso tem tudo a ver com a determinação do presidente Jair Bolsonaro, determinação que ele já expressou várias vezes, de promover a liberdade, de promover a democracia na região e em todo o mundo, né? É preciso exaltar, acima de tudo, também a coragem dos venezuelanos, das lideranças e dos venezuelanos comuns que resistem, tanto lá quanto no exílio, a um regime brutal, a um regime que submete seu próprio povo às piores humilhações, né? O papel, evidentemente, é deles, né, de construir a transição, mas o Brasil e outros membros da comunidade internacional continua pronto a favorecer esse processo na linha que nós temos feito, né? A situação que reinava antes, é preciso que se diga, porque não é um processo normal que estava acontecendo na Venezuela, não é simplesmente um regime autoritário que, de repente, começa a sofrer uma crise, não, né? As próprias lideranças democráticas na Venezuela nos dizem, nos disseram 3 coisas muito importantes sobre a situação anterior e da qual nós estamos, se tudo der certo, nos livrando. Primeiro, de que era uma situação de genocídio silencioso, né? De que havia uma política deliberada do regime Maduro de fazer o povo passar fome, fazer o povo passar necessidade, negar tratamento médico, negar serviços públicos, sujeitar o povo, para humilhar, para garantir o seu domínio sobre uma população submissa, né? Segundo, que o regime não era um regime simplesmente nacional na Venezuela, era parte de um esquema internacional que, em determinado momento, imaginou que poderia ganhar o poder, talvez, sobre toda a América Latina, né? Ou seja, um esquema, como nós sabemos, gestado
pelo Foro de São Paulo, que tinha seus planos de dominação continental muito estabelecidos. E nós estamos dizendo isso, são lideranças democráticas da Venezuela que hoje reconhecem que o que estava se passando, e ainda tem sequelas na Venezuela, que precisam ser vencidas, era parte desse esquema. Né? E, em terceiro lugar, novamente, coisa que é reconhecida pelas lideranças democráticas venezuelanas, o fato de que o regime era e é fortemente ligado, praticamente coincide com o crime organizado, coincide com o narcotráfico, coincide até mesmo com o terrorismo. Né? Essa é a situação que se descreve. Portanto, não é, né, aquele tipo de regime autoritário, né, que muitas vezes se conhece, simplesmente negando eleições livres, simplesmente, né, com um pouco menos de liberdade de expressão, não. Né? Era parte de um esquema, é parte ainda, né, porque ainda não terminou, de um esquema horrível e nocivo, que ameaça não só aos próprios venezuelanos, mas a todos. Né? Então, por isso também é que nós estamos compenetrados da necessidade de tudo fazer para restabelecer a democracia na Venezuela. Isso é o que eu queria falar inicialmente, gostaria de abrir para perguntas. Ministro Daniel Ritchie, no Jornal Valor. Algumas pontuações rapidamente. Primeiro, na reunião de segunda-feira do Grupo de Lima, objetivamente, o Brasil vai colocar alguma medida nova de proposição para análise do grupo? E, em segundo lugar, muito especialmente com relação à China e Rússia, que hoje dão um suporte muito importante para a manutenção do regime do Maduro. Existe a possibilidade de contemplar alguma conversa com esses governos para que se aliem aos outros membros do Ocidente em relação ao Maduro? Obrigado, Daniel. Bom, em relação à reunião do Grupo de Lima, realmente onde eu participarei na próxima segunda-feira no Canadá, no momento nós queremos ver como vai ser a dinâmica da reunião, que ideias vão circular. Não temos especificamente uma proposta. Nossa atitude basicamente é de continuar dando apoio máximo da comunidade internacional, com um grande destaque para o Grupo de Lima, as iniciativas de ao processo de transição democrática na Venezuela, examinar com cuidado também outras ideias que estão surgindo, que de diálogo, de grupo de contato, que, né, em alguns casos, talvez, dependendo de como se conceba, né, possam ser úteis. Nós temos muito receio de que sirvam como serviram no passado para perpetuar a ditadura no poder. Mas isso também é algo que precisamos avaliar por parte do Grupo de Lima. Eu acho que haverá representantes da União Europeia. Nós queremos também discutir com eles para entender exatamente qual é a ideia da União Europeia, por exemplo. Bem, mas então, acho que nesse tipo de reunião provavelmente surgirá, esperamos que emerja daí uma posição, como sempre, novamente firme do Grupo de Lima, mas em termos de proposta específica, nesse momento eu não teria algo específico. Bem, em relação à China e Rússia, bom, o que a gente espera é que China e Rússia, né, vejam a realidade da Venezuela, né? Enxerguem a realidade do que foi feito pelo regime Maduro naquele país e que continuará sendo feito se esse regime continuar, de alguma maneira, no poder. Então, se houver uma disposição desses, ou de quaisquer outro país, de conversar com as pessoas que entendem a realidade no terreno, para que expliquem com toda a sinceridade, com toda a transparência, qual é a realidade, sim, evidentemente, nós, outros, que conhecem melhor a realidade da Venezuela, estarão dispostos a mostrar, olha, a Venezuela é isso. Né? A Venezuela de Maduro é isso, e o que a Venezuela pode ser com uma transição democrática é aquilo. Né? Vocês têm certeza que vocês querem apoiar isso aqui? Bem, essa seria isso. Obrigado. Bom, boa tarde, Vladimir Neto, TV Globo. A Folha de São Paulo hoje traz uma matéria dizendo da possibilidade do governo perdoar uma dívida com a Venezuela. Existe esse tipo de conversa? Isso é uma possibilidade? O governo pensa em fazer isso? E, por outro lado, a gente tem alguma... Eles não têm... A gente tem uma dívida... Eles têm uma dívida e eles, a gente tem uma dívida com eles também. Isso entraria na negociação? Obrigado, Vladimir.
Na verdade, nós estamos propondo, a Tamaraty está propondo a Casa Civil, que a Casa Civil organize e crie um grupo interministerial para discutir os vários aspectos da relação com a Venezuela nessa nova situação, um deles o aspecto financeiro das dívidas e tal, além dos outros aspectos, por exemplo, de ajuda humanitária. Nós estamos sugerindo isso, ainda não está formado, mas na CDE sugeria justamente de reunir todos os esforços das diferentes áreas que tem a ver com a Venezuela. E aí essa questão do que fazer com a dívida seria certamente parte da discussão, mas no momento ainda não terminamos de nos coordenar a respeito dessa questão da dívida venezuelana. Renan, da Gazeta do Povo do Paraná. Boa tarde a todos. Renan Barbosa, da Gazeta do Povo. Ministro, o senador Marco Rubio, dos Estados Unidos, publicou um artigo de opinião na CNN com uma proposta de uma plataforma por parte dos Estados Unidos de apoio muito forte ao Brasil. Eu gostaria de dizer se alguma coisa daquela plataforma já está sendo discutida com o governo americano e, da parte do Brasil, além de lidar com a Venezuela, se o Brasil estaria disposto também, reforçando a pergunta do colega, a falar um pouco mais duro com a China e com a Rússia na questão da Venezuela e, mais do que isso, na América Latina. Obrigado. Obrigado, Renan. Prazer te conhecer pessoalmente. Já falamos por telefone. Sim, em relação ao artigo do senador Rubio, é um artigo que acho que tem ideias excelentes para a relação, que visivelmente reflete uma visão muito positiva do que pode ser a relação Brasil-Estados Unidos e várias coisas que estão ali, realmente acho que podem ser ajudar muito a criar a base que a gente pretende criar para uma relação num patamar bastante mais elevado. Nós estamos conversando em vários níveis com os americanos sobre, né, essa intenção, desde o dia primeiro, quando eu conversei aqui com o secretário de Estado Mike Pompeo e depois falou com o presidente também, desde o dia primeiro já estamos trabalhando em várias possibilidades e hipóteses para concretizar esse relacionamento mais elevado, mais produtivo, mais intenso que nós pretendemos. E as ideias, ainda mais de um senador tão proeminente, sobretudo em temas de América Latina, como Marco Rubio, certamente vão ajudar muito e poderão ser muito, muito aproveitadas. A questão, sim, pois é. Não, aí eu volto um pouco àquela questão, quer dizer, né, nós temos a situação onde esses dois países parecem apoiar o regime que nós já, e tantos outros países, consideramos ilegítimo e cujos problemas eu acabo de mencionar aqui, cujos problemas, sobretudo os venezuelanos, estão vivendo na carne todos os dias. Então, acho que a contribuição nossa seria, se houvesse, né, a disponibilidade por parte deles, como eu disse, de dialogar sobre a visão da realidade na Venezuela, né, independentemente de considerações geopolíticas, de interesse que possam ter ou não ter, né, mas mostrar a realidade de um povo que está realmente ameaçado desse genocídio silencioso que os próprios... que está sendo submetido a esse genocídio silencioso, segundo as palavras dos próprios líderes democráticos venezuelanos. Nós achamos que essa questão humana, né, do sofrimento humano, é algo que deveria transcender considerações geopolíticas. Obrigado. Bom, Alessandra Paraguaçu. Boa tarde, ministro. Alessandra Paraguaçu, da Reuters. O vice-presidente Mourão tem falado continuamente que é preciso encontrar uma saída para o Maduro. Eu queria saber se há uma conversa do governo brasileiro com alguém na Venezuela para tratar disso, para ver como se poderia fazer essa transição de regime, e também que outras, como é que o governo brasileiro planeja fazer chegar ajuda humanitária na Venezuela, se existe algum diálogo ainda com o governo Maduro, porque eles ainda controlam aeroportos, portos, entradas, fronteiras. Né? Só essas duas questões. Obrigado, Lisandro. Em relação à saída para o Maduro, claro, todos esperamos que, enfim, a saída seja, né, a porta da rua, e de alguma maneira, né? Enfim, o Brasil não está envolvido diretamente em negociar ou
formatar o que seria essa saída. Nós entendemos que isso é uma função para os venezuelanos, uma função para esse novo quadro democrático que está se formando em torno do presidente, que está se consolidando em torno do presidente encarregado, Juan Guaidó. É claro que, se nos for pedido algum tipo de apoio, veremos o que é possível fazer, mas, evidentemente, acho que todos coincidimos que o final da crise só virá quando houver uma substituição completa do regime atual, inclusive com o seu líder, por um regime plenamente democrático, hoje através do presidente encarregado e, no seu momento, com o governo que será formado por eleições democráticas. Essa questão logística de como fazer chegar ajuda realmente é muito importante. Isso é uma das coisas que nós gostaríamos de discutir nesse grupo interministerial que o Itamaraty está propondo, porque isso envolve, né, várias áreas, tanto aquelas que fariam ou intermediariam, digamos, as doações, etc., quanto aquelas que poderiam fazer efetivamente chegar. E eu espero que essa logística, uma vez resolvida, não sofresse, ou seja, que a ajuda não fosse, não tivesse seu trânsito na Venezuela impedido por elementos ligados ao regime de Maduro, ou seja, que não fosse negado o acesso do seu próprio povo a, enfim, medicamentos, comida que estaria sendo fornecidos pela ajuda da comunidade internacional, como já fez muitas vezes no passado, né? Muitas vezes. Esperamos que dessa vez não houvesse isso. E isso, enfim, teria que ser visto no momento em que houvesse a logística montada. Mas a gente espera que não, que, enfim, que houvesse um mínimo de sensibilidade para não colocar as forças que ainda, porventura, sejam leais a eles para barrar a ajuda humanitária. Obrigado. Boa tarde, ministro. Eduardo Davis, da Agência EFE. Sobre ajuda humanitária, tem um ponto, tem informações em diversos veículos da América Latina, porta-vozes de políticos que falam de que a ajuda poderia ser concentrada em Cúcuta e desde ali ingressar tudo junto. Então, primeiro, isso existe. Segundo, também sobre esse ponto, o Juan Guaidó, quando jurou o dia 23, anunciou aos venezuelanos que estava já tudo conversado como para que a ajuda chegue nos primeiros dias de fevereiro. Já estamos nos primeiros dias de fevereiro. Então, qual é a proximidade desse prazo? Como funcionaria isso, já estando tão perto do que Guaidó prometeu aos venezuelanos? Obrigado. Não, de fato, isso é outro elemento, outra dimensão que precisa ser tratada em relação à ajuda humanitária, que é a coordenação também com a Colômbia, que talvez tenha até uma logística mais fácil para o fornecimento da ajuda, por causa das conexões mais densas que, evidentemente, tem com a Venezuela. Já estamos falando muito com a Colômbia, assim como com os outros países do Grupo de Lima, mas a Colômbia, como outro grande vizinho da Venezuela, é um país com quem nós nos coordenamos muito, e nesse processo estamos prontos a aumentar essa coordenação. É claro que os casos em que for mais fácil a ajuda chegar pela Colômbia ou pelo Brasil, enfim, o importante é que chegue, né? E estaríamos prontos a procurar a via mais fácil. Enfim... E, não, de fato, quer dizer, há uma expectativa de, né, que já essa ajuda já estivesse chegando. Enfim, há desafios realmente, aparentemente maiores do que se imaginava do ponto de vista logístico. Isso, aliás, é algo que está na pauta da reunião do Grupo de Lima também, na segunda-feira, e vamos levar isso com uma atenção muito grande, justamente que o Brasil é, certamente, junto com a Colômbia, um dos dois países pelos quais a ajuda certamente mais facilmente poderia transitar. Mas isso está, evidentemente, na nossa pauta, sim. Boa tarde, ministro. Duas perguntinhas. A primeira é se o Brasil vai congelar bens de autoridades venezuelanas do Brasil, se a gente tem algum levantamento sobre o volume desses bens. E a segunda, o que o governo sabe sobre...
eventuais dissidências reais na cúpula das Forças Armadas? Que inteligência o Brasil dispõe hoje em dia? Obrigado. Obrigado. Obrigado, Sami. Em relação ao congelamento de bens, acho que é outro tema para discussão nesse processo interministerial que está sendo proposto. Isso, né, dependeria de uma decisão política, por outro lado, toda uma análise de como fazer esse congelamento junto às autoridades financeiras. Do nosso ponto de vista, diferentes elementos de pressão sobre o regime podem ser pensados. Teríamos que fazer isso de uma maneira que fosse, evidentemente, dentro da legislação brasileira e dentro das normas internacionais. E isso requer, portanto, uma coordenação que, no caso, vai além do Itamaraty. Mas, de um ponto de vista de pressão externa sobre o regime, né, o congelamento de bens, em muitos casos, é um instrumento útil. Teremos que ver se seria possível implementá-lo. Vamos tentar cuidar disso nessa coordenação. A questão que você perguntou depois... da inteligência, sim. Pois é. Bom, enfim, eu... Pessoalmente, quer dizer, a inteligência que a gente acompanhamos muito através do que nos dizem os próprios contatos que nós temos, né, as forças democráticas da Venezuela, e agora ligadas ao presidente encarregado Guaidó. Não temos nenhuma inteligência, acho que específica, sobre movimentações e tal. Acho que vocês têm inteligência mais rapidamente do que nós, muitas vezes, com as fontes que têm, e que são muito úteis para a gente, para saber certos movimentos. Portanto, quer dizer, nós temos a expectativa de que... expectativa, esperança, ambas, de que haja realmente, né, elementos que... por algum motivo, ainda eram fiéis ao regime Maduro e que possam transferir sua lealdade para o regime legítimo. Esperamos que isso esteja acontecendo, que isso se avolume. Mas o que nós queremos, sobretudo, é que a sensação, a pressão, a determinação da comunidade internacional de que o caminho só pode ser um agora, o vetor não pode mudar de volta para a ditadura, que o vetor tem que continuar apontando para a democracia, de que essa determinação seja decisiva para aqueles que estão em dúvida se posicionem do lado certo. A Folha de São Paulo. Ministro. Sim, perdão. Boa tarde, Ricardo Della Coleta, da Folha de São Paulo. Ministro, o Juan Guaidó, logo que chegou ao poder, logo que se declarou presidente interino, ele indicou algumas representantes diplomáticos para alguns postos-chave internacionais, para a OEA, para Washington, o deputado Carlos Vecchio, para alguns países latino-americanos. Eu queria saber se já existe algum contato sobre a possibilidade da indicação de um embaixador do governo de transição aqui no Brasil, e quando que isso seria anunciado, se já existe algum contato com as autoridades brasileiras e, na eventualidade, quem seria a pessoa que o presidente Guaidó indicou aqui para o Brasil. Obrigado. Até o momento, não, que a gente tem conhecimento, não indicaram nenhum nome para esse tipo de função no Brasil. Imagino que o façam em breve, estão indicando para vários dos países que reconhecem o Guaidó como presidente encarregado. E, enfim, acho que talvez haja uma disputa, talvez, entre diferentes pessoas por esse papel no Brasil. Talvez seja uma coisa positiva, porque o Brasil é reconhecido por todas as lideranças democráticas venezuelanas, como eu dizia, como um país-chave nesse processo. Então, acho que é um bom sinal. Mas, de toda forma, enfim, é fundamental que o presidente Guaidó esteja tomando essa atitude. Isso facilita, evidentemente, muito a interlocução com os países que o reconhecem, na OEA também, nos organismos internacionais, sobretudo na OEA, de maneira que é um processo que ajuda a consolidar essa transição democrática e nos parece muito produtivo. Esperamos que possam, em breve, designar um representante para o Brasil.
Boa tarde, ministro Glauco de Queiroz, TV Brasil. O senhor falou aí sobre a criação desse grupo interministerial. O senhor disse que é uma proposta do Itamaraty. O que existe de concreto? Assim, já existe um projeto mesmo? Existe prazo? Já existe algo de concreto para esse grupo começar a trabalhar? Obrigado. Não, ainda não existe prazo. Não é uma proposta que, na verdade, nós apresentamos hoje à Casa Civil, que teria, evidentemente, a vocação de coordenar esse grupo, já que envolveria várias áreas do governo. Aliás, a Casa Civil já tinha, no governo anterior, um núcleo que coordenava a parte humanitária, sobretudo de acolhimento de refugiados e imigrantes venezuelanos. Mas, então, propusemos hoje que houvesse esse grupo que cobrisse, então, outros aspectos, como esses que nós falamos aqui, de logística, de ajuda humanitária, financeiro, etc. Mas ainda não está estabelecido, enfim, esperamos que possa ser, enfim, acho que é uma ideia que um pouco se faz necessária em função dessa capilaridade, digamos, da situação. Cada vez, né, surgem novos aspectos que precisam ser objeto de coordenação. Eliane Oliveira, Jornal Globo. O senhor falou mais cedo, no início da sua conversa, admitiu contato com grupos de contato, mas demonstrou receio de que esses grupos, no fim das contas, repetissem o passado e perdurassem o regime de Maduro. Existe alguma condição para o Brasil conversar com esses grupos, que se definem mais neutros, para uma saída? Lembrando que o senhor falou que a saída do Maduro é a porta da rua e tudo. Obrigado. Eu acho que se forem esforços diplomáticos sinceros e que reconheçam o caráter absolutamente inaceitável de cada dia que se passa com algum elemento ainda do regime Maduro no poder, se forem esforços sinceros e bem-intencionados, a gente, enfim, estará pronto a apoiar de alguma maneira, se eles somarem esforços com aqueles esforços que já estão sendo feitos, sobretudo pelo Grupo de Lima, né? O que nós não queremos é que eles desviem a atenção do foco central, ou que eles criem qualquer espaço né, para que o regime possa respirar, enfim, quem sabe eu consigo mais um mês, mais dois meses, mais três meses, que evidentemente é muitas vezes a tendência, né? Dentro desse entendimento, teríamos que ver se esses esforços seriam bem intencionados, espero que sim, e ao mesmo tempo se a sua formatação daria algum tipo de espaço desses para o regime continuar ganhando tempo, que aí para nós não seria aceitável. O Estado de São Paulo, por favor. Obrigada, ministro. Lorena, do Estado de São Paulo. Ministro, se o senhor pudesse detalhar o que está na mesa, o que pode ser adotado em relação à dívida da Venezuela, se seria um perdão dessa dívida, que é quase um bilhão, ou se seria uma renegociação com mais prazo, o que o senhor vislumbra que pode ser feito? E de auxílio financeiro, o Brasil poderia oferecer algum tipo de linha via algum banco público? O que poderia ser feito como auxílio financeiro? E também se o Brasil pretende adotar algum tipo de sanção mais firme contra a Venezuela. E eu também queria fazer mais uma pergunta para o senhor, em relação à China. Essa posição do Brasil agora, em relação à Venezuela, opõe o Brasil à China em outras questões. O senhor acha que isso pode, de alguma forma, impactar as relações comerciais com a China? E, nessa semana, representantes de países árabes vieram aqui no Brasil e disseram que os consumidores podem boicotar os produtos brasileiros se a embaixada de Israel for transferida para Jerusalém. Queria saber se tem uma posição em relação a essa questão da transferência da embaixada. Só essas quatro. Bom, então vamos lá. A questão do equacionamento da dívida, nós ainda precisamos discutir. Isso é basicamente uma questão das autoridades financeiras, do Banco Central. Gostaríamos, claro, de discutir isso no contexto de coordenação, porque tem, evidentemente, implicações políticas, mas, no momento, não, pelo menos que eu tenho conhecimento, nós não estamos com propostas concretas na mesa para o equacionamento dessa dívida. Outro dia eu falei muito rapidamente com o presidente do Banco Central, que, aliás, ele me chamou a atenção para esse tema, sobre a existência do tema e da dívida, enfim, mas ainda sem uma perspectiva do que seria a nossa atitude concreta, isso precisa ser discutido. Sanções, como eu dizia, enfim,
Em muitos casos, sanções específicas podem ajudar a acelerar mudanças políticas. No caso específico, teremos que ver qualquer sanção, se seria compatível, antes de mais nada, com a legislação brasileira, e se seria, nesse caso, ainda assim, se seria útil realmente para acelerar a transição. Então, é algo que não dá para ver em abstrato, teríamos que ver exatamente se haveria uma ideia concreta. Mas acho que o principal é a pressão diplomática continuada sobre em favor da transição democrática, independentemente dos instrumentos específicos. Porque o que mudou a situação, o que foi a mudança de vetor, a mudança de panorama, não foram tanto sanções individuais, mas, sobretudo, uma atitude política, da qual o Brasil fez parte muito diretamente, de não reconhecimento da legitimidade por mais nenhum dia do regime. Né? Em relação à China, enfim, nós temos a posição de defender a democracia na Venezuela. Essa é a nossa posição. Enfim, se determinado país, seja a China, seja outro país, tem outra posição, eu espero que isso não seja, enfim, não acho que há nenhum motivo para que isso seja visto como algo contra esse determinado país. Enfim, é uma visão diferente que, como eu disse antes, espero que possa mudar na medida em que, no caso, a China, assim como também a Rússia e outros países, percebam qual é realmente a realidade que está em jogo e qual o sofrimento humano que está envolvido. Já a questão de Israel, enfim, embaixada e visita de representantes de países árabes, isso, enfim, extrapola um pouco de Venezuela, mas é importante dizer, enfim, já tenho mencionado nesses últimos dias que nós continuamos estudando a questão da transferência, da possível transferência da embaixada em Israel para Jerusalém, examinando todos os aspectos, ideias. Né? Hoje acho que eu falei com alguém, enfim, acho que não saiu exatamente o que eu falei, enfim, né? Nós estamos abertos a ideias sobre isso, não necessariamente que já tenhamos uma determinada ideia de como ou se fazer. Enfim, mas qualquer que seja a decisão, nós temos a determinação muito clara de que não seja vista, porque não é uma atitude que seja contra os países vizinhos de Israel, ou contra os países árabes, ou contra países de maioria islâmica, ou qualquer coisa desse tipo. Seria uma decisão que seria parte de um processo de aumento, elevação do patamar da relação com Israel, que isso sim é uma determinação, independentemente da mudança ou não da embaixada, né, de aumento do patamar da relação com Israel. Mas que não significa, não tem por que significar um jogo de soma zero e uma exclusão e uma piora de relacionamento com outros países, de forma nenhuma. Né. Então, esperamos que isso seja visto, qualquer atitude nossa em relação a Israel, não seja vista como uma atitude negativa em relação aos países árabes ou a qualquer outro país. Boa tarde, ministro, a todos. Vinícius Filial, da TV Globo. Ministro, quanto à posição-chave do Brasil na América do Sul e ainda mais vizinho da Venezuela, o Brasil, o senhor está falando muito no campo diplomático, ele estabeleceu um prazo para talvez tomar a frente disso? Vai sempre esperar o Grupo de Lima ou as declarações americanas? Ou existe uma intenção de o Brasil tomar a frente em alguma sanção caso essa situação continue assim, já que depois do Grupo de Lima, depois das declarações norte-americanas, o Maduro demonstra resistência? E um episódio, esse episódio do avião russo, como uma curiosidade aqui, o governo brasileiro se interessou em saber o que de fato foi aquilo ali? Existe alguma preocupação de alguma movimentação interna na Venezuela que seja de interesse do Brasil ou do Grupo de Lima a respeito disso? Obrigado. Bom, acho que não dá para fazer assim ter uma posição de antemão sobre qual seria a reação em determinado fato, em determinada situação, se nós faríamos individualmente, ou através do Grupo de Lima, ou em coordenação com os Estados Unidos ou com outro país. É preciso ver um pouco o fato concreto. Né? Nós estamos atuando, né, nessas várias vertentes. Quer dizer, o Brasil é um país que, evidentemente, tem
um peso específico próprio. Em certos casos, talvez avaliemos, seja o caso do Brasil, se posicionar individualmente, independentemente de outros países. Em outros, é mais fácil em coordenação com um determinado grupo, em outros, no Grupo de Lima. O Grupo de Lima tem se mostrado realmente muito útil, é um ambiente muito, muito importante, que tem, sobretudo, né, nessas últimas semanas, revivido como uma, como talvez a instância central de pressão pela democracia na Venezuela. Então, normalmente, nesse caso, a gente tem sempre procurado se coordenar primeiro com os países do Grupo de Lima, mas às vezes tem algum matiz entre uma posição ou outra, a gente às vezes prefere ter uma declaração individual, como já tem sido o caso, às vezes é algo que requer, às vezes, uma reação imediata, não dá tempo de coordenar uma reação entre todos os países do Grupo de Lima, por exemplo. Na questão do reconhecimento do presidente Juan Guaidó, por exemplo, o Brasil emitiu uma nota individual, depois foi parte de uma nota do Grupo de Lima. Né? Enfim, essa coexistência é uma coisa normal e acho que não dá muito, como eu dizia, para antecipar se a gente iria, dependendo do caso, utilizaria um canal ou outro. Mas entendemos que eles todos convergem para o mesmo objetivo. Né? Aí você me perguntava da... Perguntei de prazo para alguma possível atitude individual. E no caso, você vai fazer alguns... Sim. Não, prazo não, acho que, enfim, gostaria que, né, quanto mais rápido se restabeleça realmente o regime democrático na Venezuela, melhor, mas é difícil de prever. Estamos procurando trabalhar incansavelmente por isso e trabalharemos por quanto tempo for necessário. Você se refere àquela presença que foi em dezembro, né, ou em novembro de aviões? Segunda-feira. Ah, aquele que decolou vazio e... Nesse contexto, decolou. Pois é. Se fosse especulando em cima dele, seria a oportunidade daquele voo? Sim. Preocupou, enfim. Não. Não, nós não, enfim, não perguntamos diretamente o que seria, não achamos que fosse o caso, né? Aquele que se especulou que seria até o avião que levaria o Maduro, né? Pois é. Não necessariamente ele, mas enfim. O ouro, pois é. Mas aquele avião que veio, que voltou. Exato, é. Não, nós não perguntamos diretamente, enfim, ficamos, enfim, se sentíssemos necessidade assim de perguntar, teríamos feito, mas ficamos também um pouco na expectativa do que seria e não achamos que fosse necessário ou produtivo fazer algum tipo de interpelação nesse sentido. Boa tarde, Marta Moreira, da Agência Lusa de Portugal. Com uma nova presidência agora da Venezuela, o governo brasileiro pondera reintegrar os migrantes venezuelanos novamente na Venezuela? No momento, enfim, não estamos ainda pensando nisso. Enfim, os migrantes venezuelanos continuam sendo acolhidos da melhor maneira que o Brasil pode acolhê-los, como já vinha sendo feito pelo governo anterior. Nós esperamos que, claro, com a normalização da situação na Venezuela, com a recuperação da economia venezuelana, que foi realmente destruída, como eu dizia, deliberadamente pelo regime ditatorial, que com essa evolução, enfim, alguns venezuelanos que saíram desejam retornar, não porque nós não queremos que eles permaneçam no Brasil, mas talvez porque fosse a situação natural. Mas não estamos pensando nisso. Enfim, é claro que a imigração venezuelano para o Brasil causa uma pressão muito grande sobre serviços públicos e toda essa realidade que vem sendo acompanhada. No médio, longo prazo, nos parece bastante provável que a volta da democracia, de uma economia estável e funcional, a Venezuela, resolvesse essa pressão migratória e diminuísse essa pressão migratória. Mas, enfim, como eu digo, não temos problema nenhum nesse acolhimento dos venezuelanos. É interessante mencionar, conversei, acho que, 2 dias atrás com o chanceler de Portugal, que, enfim, mencionou o grande interesse de Portugal pela questão da,
da crise na Venezuela, em função do grande número de portugueses e descendentes portugueses na Venezuela. Enfim, conversamos um pouco sobre, transmitiu um pouco a visão brasileira. Então, da Agência Luz, eu queria mencionar especificamente que Portugal é um país, dentre os países europeus, é um dos países que nós realmente achamos que possa, por causa dessa preocupação específica que tem, dar uma contribuição também construtiva ao processo de acelerar, se tudo der certo, a redemocratização venezuelana. Obrigado. Oi, ministro. Basília Rodrigues, Rádio CBN. Um aspecto da sua fala que me chamou a atenção, quando o senhor tratou dos elementos de pressão contra o regime de Maduro e uma forma de devolver a democracia à Venezuela. O que o senhor entende por elementos de pressão, além dessa hipótese cogitada de congelamento, né, de bens de venezuelanos aqui no Brasil? O que mais pode ser entendido pelo Brasil como elementos de pressão e que o país deve aplicar? É interessante, quer dizer, eu acho que, claro, quando se fala de pressão, você pode falar da pressão específica através de algum tipo de sanção, através de questão de congelamento de fundos, que não necessariamente que o Brasil vá fazê-lo, mas são, né, são instrumentos que podem ser adotados. Né? Ou de enfim, transferência, por exemplo, de titularidade de contas do Banco Central venezuelano, entre as autoridades do regime atual para as autoridades do regime do novo regime, do regime democrático, enfim. Mas eu acho que o mais importante é, no sentido mais abstrato, digamos, mais diplomático da pressão, porque isso é que eu acho que tem sido determinante, como eu dizia, que é fundamentalmente não reconhecer nenhum elemento de legitimidade no regime Maduro. Né? Isso é daí que decorrem, dessa conceitualização que decorrem os elementos específicos que vão destruindo a autoridade legítima que esse regime ainda possa ter. Né? É a comunidade internacional, cada vez mais membro da comunidade internacional, dizendo, olha, isso aqui não é mais um presidente, isso aqui não é mais um governo, isso aqui não tem mais o direito de continuar oprimindo seu povo por qualquer instrumento que seja. Né? E isso é que precisa ser permanentemente reafirmado. Qualquer atitude que seja feita tem sempre que lembrar que parte daí, parte dessa questão. Olha, existe hoje um governo legítimo, existe uma entidade ilegítima que, como eu dizia, está vinculada a crime organizado, está vinculada a uma série de coisas. Né? Então, dizer isso, repetir isso, né? Porque isso é a verdade, isso é a realidade dos fatos. Né? Isso é que acho que é o que causa mais pressão para que em primeiro lugar, que os venezuelanos se mobilizem, acreditando que, saindo às ruas, que apoiando a transição, eles podem fazer uma diferença, e para que, como digo, aquelas recalcitrantes que ainda pensam se mantêm algum tipo de lealdade à ditadura ou se transferem sua lealdade para o governo interino, democrático, para que eles pensem, olha, não tenho saída, realmente a comunidade internacional está me dizendo que é assim, não tem perspectiva nenhuma em manter a lealdade ao sistema anterior. Então, acho que essa pressão da legitimidade é a mais determinante, e depois as pressões específicas, através de ações específicas, é que dela decorre. Boa tarde, ministro. Sou Marcelo Resch, do InfoRel. Três perguntas. Com relação à crise na Venezuela, o governo venezuelano sempre falou da importância disso ser tratado dentro dos mecanismos regionais de concertação política. O Grupo de Lima, o Brasil, enfim, tem conversado de alguma forma no sentido de tratar disso no âmbito da CELAC ou da Unasul, que parecem completamente abandonados? A segunda questão... O México e o Uruguai, o México, no caso, era parte do Grupo de Lima, estão se colocando como possíveis mediadores. O subsecretário de Relações Exteriores do Uruguai, inclusive, está na Europa conversando para se fazer uma reunião internacional em Montevidéu para tratar também de uma alternativa, uma solução negociada para a crise na Venezuela, se o Brasil também tem informação a respeito. E uma última questão... da mesma forma que se fala em apertar a situação para o regime do Maduro, se fala também em oferecer alguma coisa para que o presidente encarregado possa iniciar um governo de transição. Neste caso, o retorno da Venezuela ao Mercosul, ela está suspensa desde 2012, seria também uma alternativa? Muito obrigado.
Obrigado, muito obrigado. É, de fato, em termos de grupos, agrupamentos, organismos, nos parece que hoje o fundamental é trabalhar através do Grupo de Lima, que é um grupo específico para o tema venezuelano, né? E também através da OEA, evidentemente, que tem feito um esforço muito grande, e há que se reconhecer, em grande parte, graças ao esforço do secretário-geral, Luiz Almagro, de manter esse tema em discussão e de colocar também a questão da... muito cedo foi colocado por eles a ilegitimidade do regime Maduro, etc. Então, a OEA também é um foro fundamental para se trabalhar. Agora, sei lá que o Unasul, enfim, o Unasul hoje tem, né, padece de problemas que a gente conhece, não tem sido uma operativa, existe uma proposta chilena de uma espécie de refundação da Unasul, que nós estamos examinando com muito cuidado, dentro de uma perspectiva positiva, como já assinalado pelo próprio presidente Bolsonaro, o presidente Pinheira. A CELAC talvez um pouco tem que ver, talvez procurar uma vocação, mas no momento não parece, nenhuma dessas duas parecem ser entidades das quais pudesse surgir algo diferente, algo novo, algo produtivo. Acho que a tendência é que ou não surgisse nada, ou surgisse algo muito vago, muito no sentido de daquele que eu falei um pouco antes, de um diálogo muito vago, que no passado já não levou a nada, né? Enfim, a situação de México, Uruguai, por exemplo, não, enfim, se for, como eu dizia, com uma perspectiva de realmente ajudar na aceleração de uma transição democrática, tudo seria útil. Nós não somos contra o conceito de que haja algum tipo de esforço por parte desse país, de forma nenhuma, né? Agora, o conceito de mediação é um pouco complicado. Eu acho que a própria declaração da Federica Mogherini, da União Europeia, diz que o esforço que eles estão querendo proporcionar não é um esforço de mediação, né? Ela diz que não é mediação, que é uma ideia de criar uma dinâmica política, se não me engano, é a expressão que é utilizada pela União Europeia. Então, acho que isso é importante. A mediação, você pressupõe um pouco que haja dois atores legítimos entre os quais é feita a mediação para chegar no meio, né? Mediação vem de meio, né? E, no caso, acho que ninguém quer legitimamente que haja essa... que o conceito seja esse, de duas partes de alguma maneira iguais e um esforço para chegar no meio entre essas duas partes, né? Existe um regime que a gente já descreveu aqui, não quero voltar à realidade do regime, e existe um grupo constitucionalmente estabelecido, com um presidente interino, com enorme coragem, aliás, que estão se expondo a risco, inclusive, né, muito, muito grande, e para devolver a democracia ao seu país. Quer dizer, então não há, acho que, como colocar ambos no mesmo nível, e também a ideia não é de chegar no meio entre eles, a ideia é chegar na democracia, né? Então, o mais distante possível da perspectiva de um desses atores. Portanto, o problema não são os países a participarem, o problema é a ideia do que seria uma mediação, e com isso é que realmente acho que todos aqueles que querem a democracia na Venezuela não estão de acordo. Mas se o esforço for de criar, contribuir para uma dinâmica política, como dizem os europeus, enfim, aí acho que pode ser algo que acrescente. Em relação à Venezuela voltar para... Ah, sim, pois é. Olha, isso é outra coisa que eu acho que, né, se Deus quiser, proximamente, com a Venezuela, com a democracia restabelecida, é algo que poderia ser pensado, né? Teríamos que ver, uma coisa no médio prazo. É uma ideia interessante que poderia ser pensada, né? Quando a Venezuela voltar a poder cumprir com os requisitos democráticos do Mercosul, é algo que pode voltar a ser pensado. Espero que cheguemos um dia em que isso possa ser uma possibilidade concreta.